E aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, quero agradecer primeiramente a Deus por me dar mais uma oportunidade de estar gravando mais um vídeo para vocês. Esse vídeo é o caminho das águas rumo a Paraíba e Rio Grande do Norte. Aqui, pessoal, para você que está chegando aí agora, aqui nós estamos na barragem de Boium. Essa barragem é localizada no município de Brejo Santo. E ali no fundo da imagem, eu vou dar um zoom aqui. Ali é o vertedouro. Esse vertedouro é das duas barragens, Boi 1, Boi 2. Ao lado ali, aí na frente, após esse mato, essa vegetação que vocês estão vendo aí, é a barragem de Boi 2. Ela fica interligada uma com a outra, como vocês podem observar aí nas imagens. Ela fica interligada uma com a outra. Essas duas barragens, elas estando com a capacidade 100%, elas podem chegar a 35 milhões de metros cúbicos de água. Lembrando a você que está assistindo esse vídeo aí, ela já tem um volume de água bem considerável. E essas águas que tem aqui é da barragem de... Perdão, é as águas de chuva. Não chegou as águas da transposição aqui ainda. Aqui foram águas de chuva. Desde quando foram construídas essas barragens, entre 2017 e 2018, essas águas aí foram só águas de chuva. Caminho das águas da transposição, como vocês acompanham nossos vídeos. A primeira barragem aqui do estado do Ceará que recebeu água da transposição foi a barragem de Jati, segundo o Atalho e terceiro a barragem de Porcos. Aí descendo de lá para cá, tem a barragem de Canabrava, Cipó. Aí a próxima é essa daqui de Boi 1, em seguida Boi 2. Boi 2, como eu já falei para vocês, ela fica interligada uma com a outra, Boi 1 e Boi 2. E o vertedouro que eu já mostrei para vocês ali, vou mostrar novamente. Esse vertedouro aí fica no meio das duas barragens. É um vertedouro das duas barragens, Boi 1 e Boi 2. As escalas também, o nível da água aqui é um só. As escalas também, as escalas de Boi 1 é o mesmo nível da barragem de Boi 2. Para você que está chegando aí no canal e para vocês que já acompanham nossos vídeos há bastante tempo, as escalas ficam lá no final da parede, pessoal. Vou puxar aqui a imagem aqui para vocês verem, fica lá no final da parede e eu vou finalizar esse vídeo lá para vocês. Desde já, convido a você que não é inscrito no canal que se inscreva, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo quando eu postar novos vídeos para vocês. Quero agradecer também a todos os contribuintes que contribuem com a despesa do nosso trabalho. Que Deus abençoe a cada um de vocês, a cada um de vocês inscritos no canal, e sejam todos bem-vindos. Aqui, pessoal, na barragem de Canabrava tem um córrego parecido com esse aí, ó. Uma boca de grota, né? Como vocês podem observar aí, tem as duas serras e tem uma boca de grota ali. Ali em cima dá pra gente ver umas rochas, né? Uma serra aí bem alta. E como eu falei pra vocês, vou finalizar esse vídeo lá nas escalas. Valeu, acompanha aí. E aí, pessoal, como prometido, cheguei aqui, ó. O início da parede dela é aqui. E eu iniciei o vídeo lá no fundo da imagem, como vocês viram lá. E aqui as escalas. Aqui é a escala 1. Vou passar aqui o telefone para a patroa, para a gente descer, porque é muito longe. Dá para vocês ver a sequência das escalas aí. O nível aqui são 402 metros acima do mar, como vocês estão vendo aí, ó. Barragem de Jati é 488 metros acima do mar. Barragem de Atalho, 430 metros acima do mar. Barragem de Porcos, 405 metros acima do mar. E as outras aqui são todo esse nível aí, 402 metros acima do mar o nível. Barragem de Canabrava, Cipó, e essa daqui é Boi 1 e Boi 2. Que essas escalas aqui, elas
é o nível das duas barragens, que elas são interligadas uma com a outra. E vocês acompanham aí, e a gente vai descer aqui, vou mostrando para vocês verem a distância que as águas tá. Valeu? Acompanha aí. Vamos descendo aqui devagarzinho, deixar a patroa gravando aí para vocês. E eu vou descendo aqui devagarzinho, para ir mostrando para vocês a sequência das escalas. Tem umas que elas são bem distantes uma da outra, pessoal. Dá para vocês verem aí, ó. Aqui é a estaca 3. E olha a distância da 3 para 4. Mas é o mesmo nível, né? Porque o solo aqui, o terreno, é mais plano. Por isso que as estacas ficam mais distantes de uma da outra. Aí a gente vai descendo aqui para vocês acompanhar aí passo a passo as escalas aqui da barragem de Porcos. Vou ligar aqui a moto para a gente descer para vocês acompanhar. Ali a 5, a 6 e sucessivamente. Onde a água está lá embaixo. Lembrando a vocês que as águas da transposição não chegou nessas barragens ainda. Por enquanto só chegou em 3 barragens aqui do estado do Ceará. Barragens de Jati, Atalho e Porcos. Aí tem Cana Brava, Cipó e essa daqui é a próxima barragem, barragem de Boiúm. Que é a 6ª barragem, né, do estado do Ceará para receber as águas da transposição. Eu vou tentar passar aqui. Eu vou inverter o lado aqui. Tem muito chão ainda para essas águas chegar, viu, pessoal? Bom, só vai dar para mim chegar até aqui. Aí eu vou mostrar para vocês a 14. Vou dar uma pausazinha no vídeo. Aí eu continuo o vídeo para vocês, valeu? Acompanha aí. E aí, pessoal, continuando o vídeo para vocês. Aqui nós estamos na estaca 14. Dezesseis. Dezessete. Nível 386 metros acima do mar. Aqui a 18, nível 385 metros acima do mar. Ó, pessoal, tanto de estaca que tem aí, ó, as escalas. E aqui a parede. E aqui passa umas redes de alta tensão. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Eita. Desculpa aí que eu bati aqui no estabilizador e a imagem deu uma virada. Aí passa umas redes de alta tensão. Passa por cima da... A barragem fica por baixo da alta tensão. Parede bem alta, pessoal. Aqui chegamos na 19. E ali é a escala 20, pessoal. Mas no momento não dá pra gente ver a numeração ali, porque tem só a estaca, como vocês estão vendo aí. Mas ela está aproximadamente ali com 50 centímetros. Pode observar que ela está mais ou menos aí no meio da estaca, ó. Aproximadamente aí 50 centímetros da estaca 20. Porque a 19 é essa daqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. A 19 é essa. O nível 384. E o nível 383 é aquele lá. Mas a estaca passou muito tempo submersa. E a tinta
acabou-se, né? E para esse vídeo não ficar muito longo, já está um pouco longo, vou finalizando ele por aqui. Vocês fiquem todos com Deus, um abraço bem apertado para cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Que Deus abençoe a todos nós. Lembrando a vocês, pessoal, que as águas já chegaram até aqui nessa estaca. Vou mostrar aqui para vocês a marca que as águas chegou. Aqui por trás da estaca aqui dá para vocês ver, ó. O nível da água chegou até aí, ó. Na marca da água. Deixa eu ver aqui na qual foi. Aqui, ó, dá para vocês ver bem direitinho. Vou mostrar aqui para vocês, ela chegou até os 28 centímetros. Aí, ó. Dá para vocês ver aí a marca. Na estaca 17, o nível 386 metros acima do mar. Baixou bastante já, né, pessoal? Espero que tenha tirado alguma dúvida de vocês e vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like e vamos que vamos.